aquela história de que no mundo existem 7 mulheres para cada homem? Pois é, aqui em Goiânia isso é verdade, provado pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Para se ter uma ideia, a população aqui em Goiânia é de 1.495.705 pessoas. E o pior, pasmem, existem 69 mil mulheres a mais que os homens. Isso a gente sempre soube, mas agora foi provado. Olha isso, a quantidade de homens. Se você vem aqui na região da 44, é complicado até achar uma roupa de homem. Porque é mulher que não acaba mais. É 7 para cada homem. E eu vou dizer, quem tá casado, segura. Que a mulherada tá solteira. E outra coisa, aqui em Goiânia, segundo essa estatística, 54% das mulheres se dizem solteiras. Nem homem pra mim sobrou, tive que ir lá em São Paulo buscar, vocês acreditam nisso? Pois é, vamos ver como é que o povo reage a essa afirmação, a essa comprovação do IBGE? Bora lá! Você é aqui de Goiânia? Isso. Você casou com um goiano? Oi, não, Mato Grosso. Rapaz, eu tô falando pra você, não tem homem aqui mais. Isso é verdade, então? Isso é verdade. Mulher demais. Oi? É mulher demais aqui em Goiânia. Isso, bastante. Olha, aqui, olha o bracinho dela, tanto que, olha o bracinho dela aqui. Solta pra ver. Solta. Solta não, filha. Não, é que é pela fé, pelos deus mesmo. Buscou longe. Isso, Deus trouxe de longe. E pra você ter uma ideia, gente, por onde você olha, só vê roupa de mulher. Eu quero aquela resposta básica mesmo. Por que só tem roupa de mulher aqui na 44? Porque mulher gasta muito mais que o homem. Mas tem mais mulher pra comprar? Tem muito mais mulher pra comprar. Tá vendo, gente? O IBGE não mente. É a mulher que não acaba mais. Se trocar, vocês vão falir então. Vou colocar só roupa de homem a partir de agora. 44 só vende roupa pra homem. Já era. Não, não. Só pra mulher. E aí você olha assim, ó. São várias gerações de mulher juntas. Porque eu vou falar, é mulher demais no mundo, né não? Isso, é muito mesmo. Não vai acabar em mulher? Parece. Muita mulher. Pois é, vem cá. Você sabia que foi provado que tem 69 mil mulheres a mais aqui em Goiânia que homens? Acredito. É verdade, acredito. Você tá casada? Não. A mulherada não deixou sobrar pra você? Não tem espaço mais, não. É mulher demais, muita competição, né? Ah, tá sobrando mulher aí pra tudo quanto é lado, né? Mas não é fácil, não. É fácil, não, né? A vida, então, é trabalhar e seguir a vida, sem preocupar. É, sem preocupar. E de cá de oi, né? Pra não... De cá de oi, né? Pois é, se bobear, já viu. Beijo. Ah, valeu, vamos mandar mais. Então, aqui, ó. Olha aqui pra você ver a mulherada trabalhando. Vem cá, olha aqui. Não, mas a bicha é bonita. Olha aqui, olha pra ver, olha pra ver. Obrigada. Tem quantos contatinhos lá no celular? Ah, não, tem pouco, sou casada. Ah, então não tem nenhum, não é pouco. Ela não tem nenhum. E esse marido, você é de qual estado? De Goiânia. Ah, você conseguiu casar com um goiano? Sim. E você é goiana? Não. Ah, bom. Você é de... Ah, não. Aqui já tem mulher demais. Você veio de onde? Macapá. Bem longe, a pessoa já tá assim de mulher, já acabaram-se os homens. Ela ainda vem de Macapá. Sim. Pra tomar um que Goiânia. Poderia ser nosso. Sim. Nem pensou na dor. Não. O importante é ser feliz. Sim. Tá certinha ela. Obrigada. Ó, nós não vai em outros estados buscar os homens pra nós, ah, vem cá e buscar o homem nosso, tá certo. É verdade. O que que tá acontecendo? O mundo vai acabar em mulher? Tem demais, os homens não querem relacionamento sério Mas também. Mas como que vai ser? O homem que não tem compromisso com nada, tem 7 pra cada um. É verdade. Eita, nós. Valeu, gatona. Obrigada. Pois é. Ai! Eu te conheço pela TV. Que linda, você tá casada? Sou. Casou com o homem de Goiás? Foi. Você conseguiu? Consegui. Como é que você conseguiu? Conta pra... Tem gente em casa querendo casar com goiano, mas não tem goiano mais. Ah, menina, hoje em dia tá difícil de homem, tá? Pouco homem pra muita mulher, né não? Nossa, e como? As mulheres hoje tá. Tá que tá. Deus me livre. Rapaz, mulher nasceu pra dominar o mundo, mas não precisava dominar em quantidade. Precisava? Não. Não, mulher demais, nossa. Não, mas tá bom, as mulheres hoje tem que comandar. Não, nós comanda. Não é? Nós manda e desmanda, mas a quantidade de mulher é muita. Verdade. E eu casei, minha mulher fica no meu pé direto. Ela é 24 horas no meu pé. E ela larga não. Você acha que ela é boba? Não é nada, ela é atitude demais. Como é que é o nome do senhor?
Jair. Quantos anos o senhor tem? Tô com 50. 50 inteirão. Olha aqui. Você acha que isso aqui cai na pista? Não vai arrumar um mundo, velho? Como é que é o nome da sua mulher? Ana. Ana, segura, minha filha. Tô de olho pra você aqui, ó. Tô de olho, porque, ó, bonitão assim, cai na avenida, já era. Já. Mas ela tá de olho. Ah, lógico. 24 horas. Ela sabe que tá assim, ó. Acaba, ah, tá de mesmo. Acabando muito a tua mulher. Tá. Deus. Mas fala sério, mas tá mesmo, tá complicado. Tem namorada? Tem. Quantas? Uma. Demorou pra responder? Não, demorei não, é só uma mesmo. Mas ela é bonita? É linda. É a melhor de todas? Melhor de todas. Mas fala a verdade, tá difícil, não tá, manter uma só? Não, tá fácil. Da sua parte tá fácil, porque você é um cara sério, eu sei. Sou. Mas se bobear, a mulherada te leva no vento. É verdade. É muita mulher pra pouco homem. Pronto, IBGE confirma o que ele fala. Valeu, até mais. Não, a gente cai porque a... Você filmou, André? Tinha que filmar, André. Tinha que filmar pra mostrar que a gente cai. Você não filmou eu caindo, André? Tinha que ter filmado, André. Gente, olha o tombo que eu levo. Mas é melhor. Acabei de levar um tombo. É melhor levar um tombo de corpo que levar um tombo de mulher e perder o marido. Bora, gente! O tombo foi real, gente. Olha só a situação. Olha aqui. É melhor levar uma rasteira do vento que levar uma rasteira das parças. Das 69 mil mulheres cada vez mais lindas, cada vez mais bonitas. Tá, é doido, bicho. Que tombo foi esse? Rapaz, vem cá. Vem cá, me conta uma coisa. Mulher é demais, né? Demais. O homem já te passou a rasteira? Até agora, não. Não, pois é. É melhor levar a rasteira da vida igual eu levei, olha a situação, do que levar a rasteira de mulher, né, não? Nenhum dos dois é bom. Mas independente de todas as fofocas, brincadeiras, intrigas, o importante é que nós estamos mandando no mundo cada vez mais. Nós podemos ser o que a gente quiser, afinal, somos mulheres lindas, maravilhosas, competentes, trabalhadoras, e não teria outra. Iríamos sim ser a maioria em números provados pelo IBGE. Quem vai mandar no mundo? Não, quem já manda são as mulheres. Tchau!